Fenômeno de lua baixa lá na lá em cima. Rapaz, o vento parou.
noite. Fevereiro, em vez de ser 28, vai ser 29. Tem um dia a mais. Quem nasce no ano bissexto faz aniversário assim. Faz aniversário a cada 2 anos. A quadra vazia, a quadra do prédio, mano, condomínio, ó. Pô, dali da cozinha dá pra ver melhor, mano, as coisas. Os fogos, tá tudo. Aí ano 2020 finalmente chegou. Teve tração, escutei os tiros, mas não teve tração, tipo.